O Canto da Moça. O rio que cortava a pequena cidade de Laranjeiras, em Sergipe, sempre teve uma presença imponente e silenciosa. Suas águas calmas refletiam o céu e as árvores que o ladeavam, como um espelho natural. Os moradores, acostumados à sua presença tranquila, evitavam-no apenas à noite. Havia algo nas águas escuras e profundas que perturbava até mesmo os mais corajosos, especialmente após os relatos do misterioso canto que vinha da margem do rio. Dizia-se que, em algumas noites, o canto suave de uma jovem mulher podia ser ouvido flutuando sobre as águas. Era uma melodia hipnotizante, doce e melancólica. No início, parecia um simples lamento, algo que poderia ser confundido com o vento, mas logo se tornava impossível ignorar. O som chamava, seduzia, e aqueles que se aventuravam a seguir o canto jamais retornavam. No início, os desaparecimentos foram considerados acidentes, pescadores que perderam o equilíbrio ou jovens que se aproximaram demais das margens. Mas logo, os corpos começaram a ser encontrados. Cada um deles estava no fundo do rio, com os olhos arregalados e bocas abertas, como se tivessem visto algo terrível antes de afogar. O horror estampado em seus rostos era o que mais intrigava e aterrorizava os moradores. Algo os havia atraído para a morte. Os corpos eram encontrados em silêncio, envoltos em um mistério que ninguém ousava enfrentar. As famílias das vítimas choravam e lamentavam, mas as explicações eram poucas, e o medo crescia. No entanto, à medida que mais vítimas surgiam, o canto continuava, sempre à noite, sempre à beira do rio. Era como se a própria morte estivesse chamando por mais companheiros. A cidade, outrora tranquila, agora vivia sob a sombra dessa presença inexplicável. As histórias se espalharam, e alguns começaram a acreditar que o rio estava amaldiçoado. Outros murmuravam sobre uma antiga lenda de uma jovem que teria se afogado ali, vítima de um amor proibido. Ela, desesperada e traída, teria se jogado nas águas escuras e agora seu espírito buscava vingança, atraindo inocentes para compartilhar de seu destino. Seu canto era a isca, e a água, a prisão. Uma noite, a tragédia se repetiu. Um homem conhecido por ser cético em relação às lendas foi atraído pelo som. Ele caminhou em direção ao rio, como se em transe. Seus vizinhos o viram partir, mas ninguém ousou segui-lo. A melodia era irresistível, mas o terror que ela trazia era ainda maior. No dia seguinte, seu corpo foi encontrado da mesma forma que os outros, afogado, com o rosto contorcido em uma expressão de puro horror. Com o passar dos dias, a melodia tornou-se mais frequente, como se estivesse ganhando força. As noites eram preenchidas por aquele lamento triste, ecoando pelas ruas desertas, e os moradores evitavam qualquer contato com o rio. Todos sabiam que, se seguissem o som, o fim seria inevitável. O que tornava tudo ainda mais macabro era o fato de que ninguém jamais conseguia ver a figura da jovem que cantava. Ela permanecia invisível, escondida entre a névoa que surgia nas margens, mas seu chamado era claro e fatal. O rio parecia ser seu aliado, sua armadilha perfeita. Mesmo sem respostas, a cidade de Laranjeiras aprendeu a conviver com o medo. As noites se tornaram mais longas e o rio, antes uma fonte de vida, tornou-se um símbolo de morte. Aos poucos, as pessoas começaram a deixar a cidade, incapazes de suportar o peso da maldição que parecia pairar sobre eles. E assim, o canto da moça continuou, eterno e implacável, ecoando entre as águas do rio, à espera de sua próxima vítima.